verdade, dificilmente eu sou influenciado por colocações de Newton Neves em relação ao Corinthians, mas eu acho o seguinte, pode ser que isso aconteça. O que a gente tem que entender, e aí é um ponto de vista meu, porque eu assisti o jogo todo sábado, é que o Vitória, do Wagner Mancini, que ganhou do Flamengo, que empatou com o Cruzeiro, se eu não estiver errado. Ganhou do Galo. Perdeu do Avaí. Né? Depois ele perdeu do Avaí em casa, ganha do Corinthians agora, quebra uma invencibilidade de quase 34 jogos. O Vitória jogou de acordo com como joga o Corinthians. O Corinthians joga do jeito que joga o Vitória, tanto dentro quanto fora. E ainda prejudicado no apito o Vitória. E ainda com um gol legal e com várias chances para fazer gol no segundo tempo. E mais, o Corinthians jogou muita bola alçada, o Corinthians foi um time que errou passes. Por quê? Porque o Vitória marcou. E se tem um time que dificultou a vida do Corinthians nesses últimos 7 meses, foi a equipe do Vitória. E o Wagner Mancini soube muito bem aproveitar isso, né? Fez com que a sua equipe ganhasse e daí também para que o Vitória possa permanecer na primeira divisão. Até porque o Mancini, quando acertou com o Vitória, fez contrato de 1 ano e meio. Né? Coisa que, vocês não sei se vocês lembram, mas ele foi mandado embora injustamente do Vitória. Tava também. Estava fazendo um bom trabalho na Chapecoense. Não, e no Vitória também, quando ele foi mandado embora. E aí também, como todo mundo está esperando em relação ao Felipe Garrafa, o menino repórter da Rádio Bandeirantes, ele fez a pergunta, o Mancini respondeu. Daqui a pouco a gente vai colocar. Não, tudo bem, o que vocês vão colocar, o que o Everton vai falar, o que o Fernandinho vai falar, cada um fala o que quiser. Um faz a pergunta, um responde o que quer e acabou, gente. Por que vocês precisam fazer isso aí? Queria acabar com o menino, queria acabar com o Mancini. Pô, para aí. É só futebol. Até porque o Felipe Garrafa é um bom menino e o Wagner Mancini também é uma excelente pessoa e um baita treinador. Tá. É o que eu gostaria de falar sobre o episódio. Agora...